tudo? Milton, é o que acontece com os finais. Eles chegam ao fim. Podemos ver outra vez? Bom, acabamos de ver. Talvez amanhã. O que vocês estão fazendo? Vocês não me disseram que estavam vendo o filme. Eu quero ver também. Mãe, nós já terminamos. O filme acabou. Ah, você só tem que rebobinar. Mãe! Tio Max, nós vamos ver o filme. Ah, não. Ei, eu trouxe a pipoca. E aí, vocês vão assistir o filme? Toda história bem contada é contada duas vezes. Mas quem é? Oh, com licença. Com licença. Com licença. É, com licença. Com licença. Quem é esse pessoal? Ei, senta aí. Ai, puxa. Nossa. Cuidado. Ah, Miguel. Está bem, parceiro. Você venceu. Você não se importa? Hakuna Matata. Desculpe. Ah, Timão. Ainda não me sinto bem na multidão.